O homem, quando toma bebida alcoólica, tem problema de ereção. É possível melhorar mesmo que ele não quiser parar de beber, Paulo? Olha, é assim. A gente tem que entender que o que faz ele não ter a ereção muitas vezes é o excesso de álcool no corpo dele. Paulo, mas o que que o álcool tem a ver com a ereção do homem? Alguns homens acreditam que o álcool deixa ele mais estimulado. Alguns acham que o álcool é afrodisíaco. Gente, o álcool, ele é o seu principal inimigo. Por quê? Porque ele atinge o teu hormônio. A testosterona, o homem que não tem uma boa nível de testosterona bom, esse homem vai ter uma vida sexual muito curta. Primeira coisa que começa a acontecer, ele começa a não ejacular na quantidade que ele deveria. Até o prazer dele diminui. Ele tem a ejaculação. Eu conversei com o caso de um rapaz no interior do Piauí, que a esposa dele estava querendo desistir do casamento com ele, porque ele ejaculava e não saía nada. E aí a gente foi fazer uma avaliação, descobriu que ele bebia e tal. Olha o que ele tomou, César. Forever Daily e suco de aloe vera e ômega 3. A esposa dele falou que depois de tomar esse trio por 10 dias, o homem voltou a ejacular normalmente. Mas a testosterona do homem já começa ruim quando você vê que a tua quantidade de esperma já diminui. O álcool, ele vai minando a sua testosterona, vai minando, minando, minando. E principalmente se essa bebida for cerveja e você começar a perceber que a sua barriga começou a crescer. Presta atenção, você homem, você mulher. Se o teu marido começou a aumentar a barriga, é sinal de que a testosterona dele começou a diminuir. Aumento de barriga, diminuição de testosterona. Barriga não é boa. É um troço doido. Isso daí vai diminuindo o libido, a vontade. Daqui a pouco começa a atrapalhar na ereção dele, na vontade. E é uma coisa, gente, isso não acontece do dia para a noite. É que nem muita coisa que a gente vê. A tua liberdade, ninguém toma ela do dia para a noite. Ninguém é nada é do dia para a noite, é tudo muito superficial. É um pouquinho hoje, você acha que você está cansado, é um pouquinho amanhã, você acha que é porque você engordou, é um pouquinho depois de quando você vê, as tuas médias estão horríveis. Teu casamento está uma porcaria, porque a cola do casamento, o tchan do casamento, é a vida sexual. Um casal que não tem relação, esse relacionamento não vai durar muito tempo. Eles podem durar como amigo, como parceiros, mas não como casamento em si. Então, homem, é claro, tem coisas que você pode dar para ele que pode ajudar. Por exemplo, eu estava lendo sobre o Ultrabore, que é uma vitamina fantástica, que é essa aqui, ó. Quando você dá o Ultrabore para o seu marido junto com ômega 3 e suco de aloe vera, não estou dizendo que isso é o resultado, mas ele diminui e muito a vontade dele beber. É claro que a vontade. A decisão vai muito dele, de decidir, mas muitas vezes, porque o Ultrabore tem substâncias como picolinato de cromo que faz o cara não gostar mais de beber tanto. Então, quando você dá aloe vera, ômega 3 e Ultrabore, para aquele homem que gosta de mamar demais, de beber muito, ele começa a diminuir isso daí. Ele começa a diminuir. Entendeu? Palmestim é um excelente aliado para quem quer combater radicais livres. E que é coisa que mais traz radicais livres para o homem do que bebida alcoólica? Elimina, ele enferruja a célula do homem. O que que é radical livre? São pequenas, pequenas toxinas que vai enferrujando a célula dele. É como se você pegasse um carro e colocasse ele na beira da praia. Depois de um ano, ele vai estar todo enferrujado, ou até menos. Então, é a mesma coisa o homem. Quando ele bebe, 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 ele vai enferrujando a sua célula. E o palmestim junto com a aloe vera é excelente para desenferrujar células. Ele vai desenferrujar as suas células. Ele vai te dar um renovo. Entendeu? Então, uma boa conversa, mostrar onde ele pode chegar com aquela bebida, um bate-papo bacana, para a pessoa ter consciência, faz com que a pessoa tome decisões, leva ela a tomar decisões. Brigas, discussões, apontamentos de dedos, não resolve nesse caso, né? Mas uma boa conversa mostrando aonde ele pode chegar. Isso com certeza faz toda a diferença. Tem o caso de uma amiga que ela chegou para o marido dela e falou: Olha,
Você está bebendo demais, a gente não está passando. Estamos passando muito pouco tempo junto. A cada dia a nossa vida sexual está ruim. É, você sabe que bêbado perde toda. Você vai perder toda a tua autoridade como pai perante seus filhos. E ela usou que. Não tem aquele ditado que redondo de bêbado não tem dono? Então, assim, daqui uns dias você está caindo pela rua. Então, acabar com a tua credibilidade. E daqui a pouco, e ela contou o que ia acontecer no casamento dele se ele continuasse com aquela vida. Mas ela se colocou como amiga e disse: Eu estou pronto para te ajudar. Se você tomar a decisão de querer parar de beber, eu vou te ajudar. Eu vou te apoiar. Eu vou te levar nos Alcoólicos Anônimos. A gente vai sair dessa junto. E hoje o marido dela é uma outra pessoa. Então, um bate-papo com inteligência emocional ajuda bastante. Melhor do que briga, discussão, que isso acaba não levando a nada. Fumante, ele é um sério candidato a ser impotente sexual. E a mulher fumante é uma séria candidata a chegar na menopausa sem ter nenhum desejo. Eu conheci um caso de uma senhora que fumava e quando ela entrou na menopausa, o rosto dela falou: Não, esse negócio de dizer que fumar faz criar rugas, eu já estou quase com 50 anos e o meu rosto é melhor do que o rosto de qualquer outra menininha de 20 e tal. E ela tinha esse dizer, né? E como é que começou a acontecer? Depois que ela entrou na menopausa, você sabe que até muda os hormônios, muda o colágeno da pele, começou a aparecer rugas aqui, ó, nessa parte do rosto, a boca dela. Ela envelheceu de uma forma tão rápida que a gente ficou assim impressionado. Mas por quê? Por conta das toxinas que tem no cigarro. As varizes que ela tinha na perna dela aumentou muito. Por quê? Porque as toxinas do cigarro, ele vai tampando, ele vai cauterizando as suas artérias, as suas veias. Além, é claro, de arrebentar com o teu sistema imunológico, além de para muitos casos, piorar a tua tireoide e tantas outras coisas, ela vai entupindo as tuas veias. Vai entupindo, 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 entupindo aquela fumaça, por incrível que pareça. Ela tem tantas toxinas ali, toxinas tão pesadas, que é quase incalculável você conseguir calcular os efeitos causados por ela, que você pode ficar com veias entupidas, com veias altamente comprometidas. E você vai ter sérios problemas. Se você está passando por esse problema, eu tenho um grande amigo aqui em Teresina, e ele era um ex-fumante. E ele começou a sentir essas consequências depois de uma certa idade. E aí ele conseguia andar um quarteirão a pé, já sentia muita dor nas pernas, perna fraca. E aí o que que ele começou a usar, gente? Ele começou a usar suco de aloe vera gel, ômega 3, o Articin, numa quantidade assim enorme. Enorme, tipo 6 de manhã, 6 no almoço, 6 à noite. Começou a usar alho com tomilho, que é o nosso Garlic Thyme, alho com tomilho. Ele começou a usar esse kit de produtos numa velocidade muito boa e começou a mudar hábitos alimentares. E ele hoje ele tem uma saúde muito boa. Ele conseguiu desentupir algumas veias, algumas artérias e conseguiu levar uma vida normal. Então, olha para você ver como o corpo humano é fantástico. Não importa até onde você já foi. O importante é as decisões que você quer tomar hoje para você ter uma saúde melhor. Se o teu marido está passando por isso, você tem a solução. E eu, como eu falei com você, o homem é um bicho muito machista, muito turrão. Você tem que sentar para uma conversa bacana. Não adianta você dizer, ah, estava falando lá naquela live que tinha os produtos que era bom para você, você devia estar assistindo. Não explique a causa. Às vezes ele está entupindo e ele precisa usar. Se ele usar, ele vai ver um resultado maravilhoso.